A velha árvore viveu mais de 1000 anos. A velha árvore viveu mais de 1000 anos. A velha árvore viveu mais de 1000 anos. The old tree has lived for over 1,000 years. A velha árvore viveu mais de 1000 anos. As plantas precisam de água e luz para viver. As plantas precisam de água e luz para viver. As plantas precisam de água e luz para viver. Plants need water and light to live. As plantas precisam de água e luz para viver. O paciente estava fraco, mas ainda vivia. O paciente estava fraco, mas ainda vivia. O paciente estava fraco, mas ainda vivia. The patient was weak but still alive and living. O paciente estava fraco, mas ainda vivia. Ela deu uma explicação lógica para a sua decisão. Ela deu uma explicação lógica para a sua decisão. Ela deu uma explicação lógica para a sua decisão. She gave a logical explanation for her decision. Ela deu uma explicação lógica para a sua decisão. Sua abordagem lógica impressionou os entrevistadores. Sua abordagem lógica impressionou os entrevistadores. Sua abordagem lógica impressionou os entrevistadores. Her logical approach impressed the interviewers. Sua abordagem lógica impressionou os entrevistadores. A matemática é construída sobre o raciocínio lógico. A matemática é construída sobre o raciocínio lógico. A matemática é construída sobre o raciocínio lógico. Mathematics is built on logical reasoning. A matemática é construída sobre o raciocínio lógico. Houve uma divergência de opinião entre os cientistas. Houve uma divergência de opinião entre os cientistas. Houve uma divergência de opinião entre os cientistas. There was a divergence of opinion among the scientists. Houve uma divergência de opinião entre os cientistas. A divergência entre os dois caminhos era pequena no início. A divergência entre os dois caminhos era pequena no início. A divergência entre os dois caminhos era pequena no início. The divergence between the two paths was small at first. A divergência entre os dois caminhos era pequena no início. A divergência cultural criou tensão entre os dois grupos. A divergência cultural criou tensão entre os dois grupos. A divergência cultural criou tensão entre os dois grupos. Cultural divergence created tension between the two groups. A divergência cultural criou tensão entre os dois grupos. O brigadeiro inspecionou as tropas ao amanhecer. O brigadeiro inspecionou as tropas ao amanhecer. O brigadeiro inspecionou as tropas ao amanhecer. The brigadier inspected the troops at dawn. O brigadeiro inspecionou as tropas ao amanhecer. Ela foi promovida a brigadeiro no ano passado. Ela foi promovida a brigadeiro no ano passado. Ela foi promovida a brigadeiro no ano passado. She was promoted to brigadier last year. Ela foi promovida a brigadeiro no ano passado. O brigadeiro comandava uma força de 3.000 soldados. O brigadeiro comandava uma força de 3.000 soldados.
O brigadeiro comandava uma força de 3.000 soldados. The brigadier commanded a force of 3,000 soldiers. O brigadeiro comandava uma força de 3.000 soldados. A beleza do pôr do sol a deixou sem fôlego. A beleza do pôr do sol a deixou sem fôlego. A beleza do pôr do sol a deixou sem fôlego. The beauty of the sunset took her breath away. A beleza do pôr do sol a deixou sem fôlego. A beleza do jardim na primavera atraiu muitos visitantes. A beleza do jardim na primavera atraiu muitos visitantes. A beleza do jardim na primavera atraiu muitos visitantes. The beauty of the garden in spring attracted many visitors. A beleza do jardim na primavera atraiu muitos visitantes. Viajantes vêm de longe para conhecer a beleza natural desta região. Viajantes vêm de longe para conhecer a beleza natural desta região. Viajantes vêm de longe para conhecer a beleza natural desta região. Travelers come from far away to see the natural beauty of this region. Viajantes vêm de longe para conhecer a beleza natural desta região. A noiva estava bela em seu vestido de casamento. A noiva estava bela em seu vestido de casamento. A noiva estava bela em seu vestido de casamento. The bride looked beautiful in her wedding dress. A noiva estava bela em seu vestido de casamento. Ela visitou os belos jardins do palácio. Ela visitou os belos jardins do palácio. Ela visitou os belos jardins do palácio. She visited the beautiful gardens at the palace. Ela visitou os belos jardins do palácio. Seu belo poema comoveu todas as lágrimas. Seu belo poema comoveu todas as lágrimas. Seu belo poema comoveu todas as lágrimas. His beautiful poem moved everyone to tears. Seu belo poema comoveu todas as lágrimas. A apresentação foi uma demonstração impecável de habilidade. A apresentação foi uma demonstração impecável de habilidade. A apresentação foi uma demonstração impecável de habilidade. The performance was a faultless display of skill. A apresentação foi uma demonstração impecável de habilidade. Ela fez uma interpretação impecável da peça difícil. Ela fez uma interpretação impecável da peça difícil. Ela fez uma interpretação impecável da peça difícil. She gave a faultless rendition of the difficult piece. Ela fez uma interpretação impecável da peça difícil. Sua lógica impecável convenceu todos. Sua lógica impecável convenceu todos. Sua lógica impecável convenceu todos. His faultless logic convinced everyone. Sua lógica impecável convenceu todos. O movimento planetário segue padrões previsíveis. O movimento planetário segue padrões previsíveis. O movimento planetário segue padrões previsíveis. Planetary motion follows predictable patterns. O movimento planetário segue padrões previsíveis. Os danos ambientais são agora uma preocupação planetária. Os danos ambientais são agora uma preocupação planetária.
Os danos ambientais são agora uma preocupação planetária. Environmental damage is now a planetary concern. Os danos ambientais são agora uma preocupação planetária. Os cientistas estudam a geologia planetária em grandes detalhes. Os cientistas estudam a geologia planetária em grandes detalhes. Os cientistas estudam a geologia planetária em grandes detalhes. Scientists study planetary geology in great detail. Os cientistas estudam a geologia planetária em grandes detalhes. A professora a selecionou para elogiá-la diante da turma. A professora a selecionou para elogiá-la diante da turma. A professora a selecionou para elogiá-la diante da turma. The teacher singled her out for praise. A professora a selecionou para elogiá-la diante da turma. Os críticos selecionaram o ator principal como o ponto alto do filme. Os críticos selecionaram o ator principal como o ponto alto do filme. Os críticos selecionaram o ator principal como o ponto alto do filme. Critics singled out the lead actor as the highlight. Os críticos selecionaram o ator principal como o ponto alto do filme. Por que o treinador selecionou apenas um jogador entre todos? Por que o treinador selecionou apenas um jogador entre todos? Por que o treinador selecionou apenas um jogador entre todos? Why did the coach single out only one player? Por que o treinador selecionou apenas um jogador entre todos? Desenhe um círculo perfeito com o compasso. Desenhe um círculo perfeito com o compasso. Desenhe um círculo perfeito com o compasso. Draw a perfect circle with the compass. Desenhe um círculo perfeito com o compasso. As crianças formaram um círculo ao redor da professora. As crianças formaram um círculo ao redor da professora. As crianças formaram um círculo ao redor da professora. The children formed a circle around the teacher. As crianças formaram um círculo ao redor da professora. Os dançarinos formaram um círculo no palco. Os dançarinos formaram um círculo no palco. Os dançarinos formaram um círculo no palco. The dancers stood in a circle on the stage. Os dançarinos formaram um círculo no palco. O restaurante oferece um cardápio variado de pratos internacionais. O restaurante oferece um cardápio variado de pratos internacionais. O restaurante oferece um cardápio variado de pratos internacionais. The restaurant offers a varied menu of international dishes. O restaurante oferece um cardápio variado de pratos internacionais. Sua experiência profissional é variada e impressionante. Sua experiência profissional é variada e impressionante. Sua experiência profissional é variada e impressionante. Her work experience is varied and impressive. Sua experiência profissional é variada e impressionante. Os gostos musicais são variados entre as diferentes gerações. Os gostos musicais são variados entre as diferentes gerações. Os gostos musicais são variados entre as diferentes gerações. Music tastes are varied across different generations. Os gostos musicais são variados entre as diferentes gerações.
Ela quer se tornar médica. Ela quer se tornar médica. Ela quer se tornar médica. She wants to become a doctor. Ela quer se tornar médica. As lagartas se tornam borboletas por meio da metamorfose. As lagartas se tornam borboletas por meio da metamorfose. As lagartas se tornam borboletas por meio da metamorfose. Caterpillars become butterflies through metamorphosis. As lagartas se tornam borboletas por meio da metamorfose. Ele se tornou famoso depois de seu primeiro romance. Ele se tornou famoso depois de seu primeiro romance. Ele se tornou famoso depois de seu primeiro romance. He became famous after his first novel. Ele se tornou famoso depois de seu primeiro romance. Eu secundo a moção para encerrar a sessão. Eu secundo a moção para encerrar a sessão. Eu secundo a moção para encerrar a sessão. I second the motion to adjourn. Eu secundo a moção para encerrar a sessão. Ninguém secundou a proposta dela na reunião. Ninguém secundou a proposta dela na reunião. Ninguém secundou a proposta dela na reunião. No one seconded her proposal at the meeting. Ninguém secundou a proposta dela na reunião. Ela secundou imediatamente a sugestão do presidente. Ela secundou imediatamente a sugestão do presidente. Ela secundou imediatamente a sugestão do presidente. She seconded the chairperson's suggestion immediately. Ela secundou imediatamente a sugestão do presidente. A sua resposta está correta. A sua resposta está correta. A sua resposta está correta. Your answer is correct. A sua resposta está correta. A grafia correta aparece no dicionário. A grafia correta aparece no dicionário. A grafia correta aparece no dicionário. The correct spelling appears in the dictionary. A grafia correta aparece no dicionário. Ela deu a resposta correta a cada pergunta. Ela deu a resposta correta a cada pergunta. Ela deu a resposta correta a cada pergunta. She gave the correct response to every question. Ela deu a resposta correta a cada pergunta. O comitê iniciou um estudo sobre segurança no trânsito. O comitê iniciou um estudo sobre segurança no trânsito. O comitê iniciou um estudo sobre segurança no trânsito. The committee initiated a study on traffic safety. O comitê iniciou um estudo sobre segurança no trânsito. Ela iniciou o projeto na primavera passada. Ela iniciou o projeto na primavera passada. Ela iniciou o projeto na primavera passada. She initiated the project last spring. Ela iniciou o projeto na primavera passada. O governo iniciou reformas para melhorar a educação. O governo iniciou reformas para melhorar a educação. O governo iniciou reformas para melhorar a educação. The government initiated reforms to improve education. O governo iniciou reformas para melhorar a educação. O tenente deu a ordem para avançar.
O tenente deu a ordem para avançar. O tenente deu a ordem para avançar. The lieutenant gave the order to advance. O tenente deu a ordem para avançar. Ela foi promovida a tenente depois de 5 anos. Ela foi promovida a tenente depois de 5 anos. Ela foi promovida a tenente depois de 5 anos. She was promoted to lieutenant after 5 years. Ela foi promovida a tenente depois de 5 anos. Meu tio serviu como tenente na marinha. Meu tio serviu como tenente na marinha. Meu tio serviu como tenente na marinha. My uncle served as a lieutenant in the Navy. Meu tio serviu como tenente na marinha. O produto inferior quebrou depois de um único uso. O produto inferior quebrou depois de um único uso. O produto inferior quebrou depois de um único uso. The inferior product broke after one use. O produto inferior quebrou depois de um único uso. Ela se sentia inferior em comparação com a irmã mais velha. Ela se sentia inferior em comparação com a irmã mais velha. Ela se sentia inferior em comparação com a irmã mais velha. She felt inferior compared to her older sister. Ela se sentia inferior em comparação com a irmã mais velha. A qualidade inferior dos materiais era óbvia. A qualidade inferior dos materiais era óbvia. A qualidade inferior dos materiais era óbvia. The inferior quality of the materials was obvious. A qualidade inferior dos materiais era óbvia. O sargento treinou os novos recrutas. O sargento treinou os novos recrutas. O sargento treinou os novos recrutas. The sergeant trained the new recruits. O sargento treinou os novos recrutas. Ela foi promovida a sargento depois da operação. Ela foi promovida a sargento depois da operação. Ela foi promovida a sargento depois da operação. She was promoted to sergeant after the operation. Ela foi promovida a sargento depois da operação. Nosso sargento exige uniformes perfeitos todas as manhãs. Nosso sargento exige uniformes perfeitos todas as manhãs. Nosso sargento exige uniformes perfeitos todas as manhãs. Our sergeant insists on perfect uniforms every morning. Nosso sargento exige uniformes perfeitos todas as manhãs. Ela viajou para o norte para visitar os pais. Ela viajou para o norte para visitar os pais. Ela viajou para o norte para visitar os pais. She traveled north to visit her parents. Ela viajou para o norte para visitar os pais. A bússola apontava para o norte. A bússola apontava para o norte. A bússola apontava para o norte. The compass pointed north. A bússola apontava para o norte. Ao norte do rio fica a cidade velha. Ao norte do rio fica a cidade velha. Ao norte do rio fica a cidade velha. North of the river lies the old town. Ao norte do rio fica a cidade velha. Por favor, fique silencioso durante a palestra. Por favor,
fique silencioso durante a palestra. Por favor, fique silencioso durante a palestra. Please be quiet during the lecture. Por favor, fique silencioso durante a palestra. A biblioteca estava silenciosa e tranquila. A biblioteca estava silenciosa e tranquila. A biblioteca estava silenciosa e tranquila. The library was quiet and peaceful. A biblioteca estava silenciosa e tranquila. Ela prefere uma noite silenciosa em casa. Ela prefere uma noite silenciosa em casa. Ela prefere uma noite silenciosa em casa. She prefers a quiet evening at home. Ela prefere uma noite silenciosa em casa. O tigre que fugiu é uma ameaça para a aldeia. O tigre que fugiu é uma ameaça para a aldeia. O tigre que fugiu é uma ameaça para a aldeia. The escaped tiger is a menace to the village. O tigre que fugiu é uma ameaça para a aldeia. Os motoristas embriagados são uma ameaça nas nossas estradas. Os motoristas embriagados são uma ameaça nas nossas estradas. Os motoristas embriagados são uma ameaça nas nossas estradas. Drunk drivers are a menace on our roads. Os motoristas embriagados são uma ameaça nas nossas estradas. Ele falou com uma ameaça que assustou todo mundo. Ele falou com uma ameaça que assustou todo mundo. Ele falou com uma ameaça que assustou todo mundo. He spoke with a menace that scared everyone. Ele falou com uma ameaça que assustou todo mundo. Posso afirmar com certeza que ela virá. Posso afirmar com certeza que ela virá. Posso afirmar com certeza que ela virá. I can say with certainty that she will come. Posso afirmar com certeza que ela virá. Não há certeza sobre o tempo de amanhã. Não há certeza sobre o tempo de amanhã. Não há certeza sobre o tempo de amanhã. There is no certainty about tomorrow's weather. Não há certeza sobre o tempo de amanhã. A certeza dela quanto à resposta foi impressionante. A certeza dela quanto à resposta foi impressionante. A certeza dela quanto à resposta foi impressionante. Her certainty about the answer was impressive. A certeza dela quanto à resposta foi impressionante. Ela é livre para fazer suas próprias escolhas. Ela é livre para fazer suas próprias escolhas. Ela é livre para fazer suas próprias escolhas. She is free to make her own choices. Ela é livre para fazer suas próprias escolhas. Após anos na prisão, ele finalmente estava livre. Após anos na prisão, ele finalmente estava livre. Após anos na prisão, ele finalmente estava livre. After years in prison, he was finally free. Após anos na prisão, ele finalmente estava livre. Em uma democracia, as pessoas são livres para expressar suas opiniões. Em uma democracia, as pessoas são livres para expressar suas opiniões. Em uma democracia, as pessoas são livres para expressar suas opiniões. In a democracy, people are free to express their opinions.
Em uma democracia, as pessoas são livres para expressar suas opiniões. Ela trabalha como conselheira financeira em um grande banco. Ela trabalha como conselheira financeira em um grande banco. Ela trabalha como conselheira financeira em um grande banco. She works as a financial advisor at a major bank. Ela trabalha como conselheira financeira em um grande banco. Seu conselheiro recomendou continuar os estudos no exterior. Seu conselheiro recomendou continuar os estudos no exterior. Seu conselheiro recomendou continuar os estudos no exterior. His advisor recommended further studies abroad. Seu conselheiro recomendou continuar os estudos no exterior. O presidente consultou seus conselheiros antes de decidir. O presidente consultou seus conselheiros antes de decidir. O presidente consultou seus conselheiros antes de decidir. The president consulted his advisors before deciding. O presidente consultou seus conselheiros antes de decidir. Ele pediu uma cerveja gelada no bar. Ele pediu uma cerveja gelada no bar. Ele pediu uma cerveja gelada no bar. He ordered a cold beer at the pub. Ele pediu uma cerveja gelada no bar. A cerveja é popular na Alemanha e na Bélgica. A cerveja é popular na Alemanha e na Bélgica. A cerveja é popular na Alemanha e na Bélgica. Beer is popular in Germany and Belgium. A cerveja é popular na Alemanha e na Bélgica. Ela prefere cerveja artesanal às marcas convencionais. Ela prefere cerveja artesanal às marcas convencionais. Ela prefere cerveja artesanal às marcas convencionais. She prefers craft beer to mainstream brands. Ela prefere cerveja artesanal às marcas convencionais. O cachorro é o meu animal favorito. O cachorro é o meu animal favorito. O cachorro é o meu animal favorito. The dog is my favorite animal. O cachorro é o meu animal favorito. Muitos animais vivem na floresta. Muitos animais vivem na floresta. Muitos animais vivem na floresta. Many animals live in the forest. Muitos animais vivem na floresta. Animais selvagens não devem ser abordados. Animais selvagens não devem ser abordados. Animais selvagens não devem ser abordados. Wild animals should not be approached. Animais selvagens não devem ser abordados. O relatório continha vários erros. O relatório continha vários erros. O relatório continha vários erros. The report contained several errors. O relatório continha vários erros. Por favor, corrija o erro no cálculo. Por favor, corrija o erro no cálculo. Por favor, corrija o erro no cálculo. Please correct the error in the calculation. Por favor, corrija o erro no cálculo. Cada erro deve ser relatado imediatamente. Cada erro deve ser relatado imediatamente. Cada erro deve ser relatado imediatamente. Each error must be reported immediately.
Cada erro deve ser relatado imediatamente. Ela fez muitos sacrifícios para criar os filhos. Ela fez muitos sacrifícios para criar os filhos. Ela fez muitos sacrifícios para criar os filhos. She made many sacrifices to raise her children. Ela fez muitos sacrifícios para criar os filhos. O sacrifício dele na guerra nunca foi esquecido. O sacrifício dele na guerra nunca foi esquecido. O sacrifício dele na guerra nunca foi esquecido. His sacrifice in war was never forgotten. O sacrifício dele na guerra nunca foi esquecido. Tornar-se médico exigiu anos de sacrifício pessoal. Tornar-se médico exigiu anos de sacrifício pessoal. Tornar-se médico exigiu anos de sacrifício pessoal. Becoming a doctor required years of personal sacrifice. Tornar-se médico exigiu anos de sacrifício pessoal. Ela se vestiu elegantemente para a entrevista. Ela se vestiu elegantemente para a entrevista. Ela se vestiu elegantemente para a entrevista. She dressed smartly for the interview. Ela se vestiu elegantemente para a entrevista. Ele sempre se veste elegantemente com um terno bem passado e sapatos lustrados. Ele sempre se veste elegantemente com um terno bem passado e sapatos lustrados. Ele sempre se veste elegantemente com um terno bem passado e sapatos lustrados. He always dresses smartly in a well-pressed suit and polished shoes. Ele sempre se veste elegantemente com um terno bem passado e sapatos lustrados. O oficial estava vestido elegantemente em seu uniforme passado. O oficial estava vestido elegantemente em seu uniforme passado. O oficial estava vestido elegantemente em seu uniforme passado. The officer was smartly turned out in his pressed uniform. O oficial estava vestido elegantemente em seu uniforme passado. Dois criados serviam o rei em cada refeição. Dois criados serviam o rei em cada refeição. Dois criados serviam o rei em cada refeição. Two servants attended on the king at every meal. Dois criados serviam o rei em cada refeição. Os garçons serviam os convidados durante todo o banquete. Os garçons serviam os convidados durante todo o banquete. Os garçons serviam os convidados durante todo o banquete. Waiters attended on the guests throughout the banquet. Os garçons serviam os convidados durante todo o banquete. A equipe serviu os dignitários em visita. A equipe serviu os dignitários em visita. A equipe serviu os dignitários em visita. Staff attended on the visiting dignitaries. A equipe serviu os dignitários em visita. O calor na cozinha estava insuportável. O calor na cozinha estava insuportável. O calor na cozinha estava insuportável. The heat in the kitchen was unbearable. O calor na cozinha estava insuportável. Ela sentiu o calor da competição na partida final. Ela sentiu o calor da competição na partida final. Ela sentiu o calor da competição na partida final. She felt the heat of competition in the final match.
Ela sentiu o calor da competição na partida final. Use calor baixo para o molho delicado. Use calor baixo para o molho delicado. Use calor baixo para o molho delicado. Apply low heat for the delicate sauce. Use calor baixo para o molho delicado. O detetive resolveu o caso em 3 dias. O detetive resolveu o caso em 3 dias. O detetive resolveu o caso em 3 dias. The detective solved the case in 3 days. O detetive resolveu o caso em 3 dias. Ela sempre quis ser detetive como o pai. Ela sempre quis ser detetive como o pai. Ela sempre quis ser detetive como o pai. She always wanted to be a detective like her father. Ela sempre quis ser detetive como o pai. Vários detetives trabalharam na investigação. Vários detetives trabalharam na investigação. Vários detetives trabalharam na investigação. Several detectives worked on the investigation. Vários detetives trabalharam na investigação. A pontualidade do conselho dela salvou o projeto. A pontualidade do conselho dela salvou o projeto. A pontualidade do conselho dela salvou o projeto. The timeliness of her advice saved the project. A pontualidade do conselho dela salvou o projeto. Os repórteres valorizam a pontualidade de suas notícias. Os repórteres valorizam a pontualidade de suas notícias. Os repórteres valorizam a pontualidade de suas notícias. Reporters value the timeliness of their news. Os repórteres valorizam a pontualidade de suas notícias. A pontualidade do aviso evitou o desastre. A pontualidade do aviso evitou o desastre. A pontualidade do aviso evitou o desastre. The timeliness of the warning prevented disaster. A pontualidade do aviso evitou o desastre. A quantidade de trabalho era avassaladora. A quantidade de trabalho era avassaladora. A quantidade de trabalho era avassaladora. The amount of work was overwhelming. A quantidade de trabalho era avassaladora.